E aí galera, vocês já viram essa máquina de fumaça aqui da JK, a Smoker? Lembrando, ela é 12 volts, justamente para ser utilizado em som automotivo. 12 volts linkada aqui via cabo, né, P2. Aqui também 12 volts via cabo P2. Aqui na frente a gente tem um painel, o botão liga e desliga. Aqui também muda a intensidade que é gerada a fumaça. O LEDzinho aqui de pulso, aquele botãozinho de pulsar, né? O LED temperatura e o LED indicando que a central daqui está interligada com a de cá. Bora fazer aquele testezinho de fumaça? Chama, papai! Faz fumaça, meu amigo. Pronto, falta só a cerveja e a música. Só o filé, ó.